started slow, like a tree grows out in the open. These things don't grow overnight's long, and get old in the morning. Nothing more can make it speed up. Nights are long and the day's getting shorter. Hold her close, father to your daughters. Cause all things that grow slow can go so. Enquanto você se coloca na sua posição confortável, seja sentado no chão, no sofá, na cama ou até mesmo deitado, como você preferir. Use esse momento para se conectar com a sua respiração. Respirando normalmente, tranquilo, sem forçar. Só sentindo o ar entrando e saindo do seu corpo. Inspirando fundo e soltando o ar bem devagar. Feche os olhos e sinta a sensação de leveza e amor começando a se espalhar pelo seu corpo, te ajudando a se aprofundar mais e mais nesse momento. Inspira fundo e solta. Se conectando ao seu coração, agradecendo a você mesmo por tirar esse tempo no seu dia para cuidar de você, do seu bem-estar. E agora, juntos, vamos decidir deixar de lado qualquer coisa que esteja nos incomodando ou não nos deixando encontrar a paz nas nossas mentes. Fazendo uma decisão consciente de soltar. Como soltar uma grande pedra no oceano, olhando ela afundar devagar, afundando mais e mais, até que você não consegue mais vê-la. Inspira. E solta. Se conectando cada vez mais com o seu coração. E lembrando que cada dia é nos presenteado com o propósito de te dar a oportunidade para moldá-lo da forma que você desejar. Assim como um pintor com uma tela em branco na sua frente, você tem o poder de criar o seu dia, de criar a sua vida. Você tem o poder de começar cada dia com a força que você tem aí dentro, com coragem, paciência e com o entendimento de que a sua percepção cria a sua realidade. Então é hora de deixar embora qualquer medo e qualquer crença limitante que você tem carregado sobre você. Com amor e com paz no coração,
Agora é a hora de deixar para trás tudo que tem te segurado. Deixar para trás todas as dúvidas sobre você mesmo e todas as inseguranças. Hoje é um novo dia. Então, inspira fundo e solta. Escolha dar um passo à frente com coragem, confiando nos seus instintos e no que você acredita, confiando em você. Dê um passo à frente com toda a sua consciência, com toda a sua energia e todo o seu potencial infinito. Inspira e sinta a sua respiração, essa energia poderosa entrando no seu corpo. Deixa essa energia te preencher e te guiar. Fique nessa consciência, nessa paz, nessa energia amorosa e calma. E aos poucos, vamos trazendo o nosso mantra, repetindo mentalmente para você mesmo, cada vez que você sentir que a sua mente quer dispersar. Com amor, coragem e paz, eu dou o próximo passo. Com amor, coragem e paz, eu dou o próximo passo. Com amor, coragem e paz, eu dou o próximo passo.
gentilmente, traga sua atenção de volta à sua respiração, se mantendo nessa linda consciência de força, calma e paz, sentindo o ar entrando e saindo do seu corpo. Inspira e solta. Lembre-se de confiar em você, no seu coração, e nunca. Nunca esqueça que dentro de você tem uma força linda, a força que move todo o universo, é a mesma que move você. Muito obrigada por me acompanhar nessa linda meditação. Amor e luz. Namastê.